Eu acho que o estilismo trouxe para a história da moda uma sensação muito vaga de como as coisas são feitas. Não necessariamente as pessoas sabem como é feito, só sabem como que é o desenho daquilo. Então, para mim, foi muito importante conseguir retomar o fazer. A coleção que eu entreguei para o design, acho que foi como se fosse um resumo que eu faço diariamente. Então tem um pouco dos plissados, um pouco de alfaiataria, um pouco desses recortes, como se fosse um quebra-cabeça, assim. Mas ele é encaixado para não ter excedente de tecido. No plissado, em alguns recortes, é onde a gente consegue ter uma ideia de grafismo. É onde você vê algum tipo de linha sendo representado com cada uma das espessuras dele, mais fino, mais grosso, radial. Eu tentei escolher as cores que eu considerava as cores mais clássicas mesmo, dentro de um guarda-roupa feminino. Dentro dessa ideologia de oferecer o que as pessoas realmente querem ou precisam, eu acredito que são cores que dentro de um guarda-roupa funcionam sempre. Anotações sobre Oposicidades é o nome de um filme do Wim Wenders com Yohji Yamamoto e fala muito sobre como as roupas são feitas. E o que eu acho mais interessante é do como as pessoas representam algo através das roupas. Então é como se fosse uma troca, né, sobre o processo do fazer das roupas, o que elas representam e aonde elas estão inseridas. E a minha pesquisa inicial começou com a forma tradicional de fazer as roupas. Então eu meio que retomei o princípio básico da pureza do material mesmo. Então desde o ano passado eu comecei a revisitar um processo tradicional de fazer. Eu chego no ateliê, eu pego os tecidos que eu tenho aqui, faço uma primeira prova no murim, que é esse algodão cru. Mas é um trabalho muito experimental, é de você conseguir dar o exemplo. Eu tenho uma pesquisa bem importante de tecido de matéria-prima. Eu restringi a tudo o que é tecido nacional e a mão de obra nacional. Então isso eu acho que é uma consciência que a gente precisa começar a exercitar para que essa grande indústria da moda, que é uma indústria do consumo, consiga entender o lugar dela também. O processo com o U-Design foi bem interessante porque é um formato diferente, onde as pessoas podem patrocinar, de certa forma, o feitio das coisas só após elas realmente serem aceitas, elas serem consumidas, não antes. Então, isso eu acho que é uma grande diferença de ideologia e, ao mesmo tempo, de forma de consumo.